Alpines melhorando, safety car polêmico, performance da McLaren agora vai? Vamos falar sobre tudo isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Pois bem, vamos responder as perguntas dos membros do Discord, aqui no caso, as perguntas que foram enviadas pelo Discord. Antes, quero lembrá-los que você tem jogos por preços excepcionais, lançamentos, tudo, inclusive o F1 24 já está disponível para Xbox lá na Instant Game. Entre lá pelo link na descrição que você terá um super desconto. E tem camisetas de todas as equipes, inclusive do Lando Norris, grande vencedor, lá na Paddock BR. Entre no link aí na descrição e coloque o cupom RESSACAF1 para desconto e frete grátis. Começando com as perguntas, eu vou responder o Vitor, que pergunta sobre o safety car, afirmando que essa cagada é maior do que o de Abu Dhabi de 2021. Olha, Vitor, eu até vi aqui você explicando, né, no nosso chat do Discord aqui dos membros. Pelo que eu tô vendo, eu não abri a regra ainda para ver efetivamente, mas pelo que eu tô vendo os jornalistas explicando, nós não tivemos nenhum problema com o safety car. Ele não tem a obrigatoriedade de entrar na frente do líder da prova. Eu não sei te dizer se o Lando Norris não entrou nos boxes de imediato por estratégia ou porque não dava tempo. Mas fato é que ele saiu à frente, ele permanece na pista e fica à frente do safety car, o que dá a ele uma vantagem muito grande. Então, num primeiro momento, não houve erro do safety car, ok? Eu não tô conseguindo ver erro do safety car, pelo que eu tô vendo o pessoal comentando também não vejo erro. Foi uma questão de timing, apenas. Talvez o safety car tenha pensado que o Lando ia entrar, aí ele saiu naquele momento. Tudo bem que a saída é feita pela direção de prova, né? Não é o piloto do safety car que define isso. Mas de qualquer forma, o Lando voltaria ali entre os primeiros, segundo, terceiro, e teria a chance de vitória. Não posso afirmar que necessariamente venceria, porque ele tinha um carro que de reta não estava grande coisa. Mas são circunstâncias de corrida. É o tipo de coisa que não tem como a gente prever e, pelo visto, também não é contra o regulamento, beleza? Agora, pegando uma das perguntas da Ashley, ela pergunta o seguinte, sobre a Alpine aqui, que é a terceira pergunta que ela fez. Mesmo não trazendo atualização, Ocon foi P10 e Gasly P12, possivelmente uma corrida que combina com o carro deles ou todas as atualizações de carro deram errado? Na verdade, você tem o seguinte, a Alpine atualizou na pista passada, né, na corrida passada o carro, e eles estão melhorando o pacote. E a Alpine já estava dando indícios de que melhoraria, eu acho que eu citei isso em um vídeo, não vou saber se foi semana passada ou algo assim. Então, eu diria que eles andaram bem dentro do que estavam andando antes, né, comparado com a performance anterior, e com isso foram recompensados com o pontinho. Claro que o abandono do Piastri influencia, mas mérito do Ocon de botar o carro lá no P10. Então eu acho que a Alpine vai dar sim esses pequenos passos rumo ao meio do pelotão novamente. Eles estavam esperando uma melhora mais para o segundo semestre, mas pelo visto já estão conseguindo adiantar muita coisa, então eu não ficaria surpreso se isso começasse a ser mais frequente. Por mais que a gente já tenha 5 equipes muito bem estabelecidas ali no top 10, ainda assim, quando um ou outro abandonar, a Alpine vai ter chance de marcar um pontinho. Agora a pergunta do Petrov, que fala inclusive que provavelmente só teremos resposta daqui 2 semanas em Imola. Mas ele pergunta o seguinte, será que com as atualizações que virão em Imola e tudo mais, a Fórmula 1 24 finalmente vai alcançar o patamar de imprevisibilidade? Eu diria o seguinte, Petrov, eu vou até fazer um vídeo sobre a Ferrari, porque o Frederic Vasseur deu mais uma entrevista falando que ele tem certeza que vão brigar por vitórias. Olha só o nível da fala dele. A Red Bull também vai atualizar o carro deles, a McLaren agora veio com uma boa atualização. Então, em tese, sim, em tese nós veremos uma Fórmula 1 24 mais equilibrada e mais disputada. Talvez o Verstappen ainda ganhe a maioria das corridas, mas provavelmente não seja com aquela folga que estava tendo antes. Só que, como você disse, a gente só vai ter resposta disso a partir de Imola. É muito difícil conjecturar a partir somente de Miami, porque ainda tem muita coisa para acontecer. Não dá para eu te afirmar necessariamente que agora vai. Mas a gente fica na torcida para que a atualização da McLaren seja realmente isso tudo, que a Ferrari consiga chegar na Red Bull também. A gente fica na torcida para ter corridas mais disputadas. Agora, pergunta sobre a Red Bull. A Ashley pergunta o que pode ter acontecido com o ritmo do RB20, já que o Verstappen reclamava que não estava virando o carro. E o Gustavo pergunta se foi uma questão de má adaptação à pista ou mérito das outras equipes que conseguiram extrair mais do carro no circuito.
Ele também pergunta se as brigas internas na Red Bull podem ajudar Verstappen a decidir em seu futuro na equipe em breve. Respondendo de forma categórica, existe o mérito da McLaren, porque mesmo se você considerar o dano no assoalho do Verstappen, que foi confirmado pela Red Bull, ainda assim ele não teria ritmo para passar o Lando Norris. Verstappen perdeu, de acordo com a Red Bull, cerca de 2,5 décimos. Já o Fórmula Data Analysis fala que foi pouco mais de 1 décimo. Independentemente do que seja, você tem um Norris que estava abrindo 4 décimos por volta do Verstappen, ou seja, ele era mais rápido e ele já era mais rápido com os pneus usados, ele era o mais rápido da pista, sendo que os ponteiros já tinham trocado para novos. Então o Norris era o mais rápido do final de semana, sem sombra de dúvidas. A gente não conseguiu ver o desempenho dele na sprint, né, para ter uma base logo na sprint, mas a partir do momento em que o Norris pegou pista livre, que o Pérez parou no box, já era. Ali ele foi o mais rápido da pista, sem sombra de dúvida, então foi mérito sim da McLaren, mas pode ter sido também influenciado pelo uma má adaptação à pista de Miami. Eu acho que os outros problemas do carro não virar e tal é mais só uma questão de acerto, não é nada grave, até porque só teve um treino livre. Já sobre o futuro de Max, sim, isso é o que está sendo mais falado. Verstappen fala que quer continuar na Red Bull, o pai dele fala que as brigas internas vão influenciar, então todo mundo está na expectativa do que vai acontecer, mas na verdade quem vai definir esse mercado vai ser o Sainz, porque o Verstappen pelo visto vai ficar onde está mesmo, o Sainz é que deve ser a peça fundamental desse tabuleiro aí. E para fechar, vamos falar da McLaren, isso porque a Ashley também pergunta o seguinte: é possível dizer que as atualizações tiveram um real efeito positivo em cima do carro do Oscar Piastri? No caso, o Piastri estava com metade das atualizações e o Lando com 100%. Ou os tempos foram similares, levando em consideração as voltas com pneus similares e condições similares? Já o Boladão fala o seguinte, ele que é torcedor da McLaren aqui, estava até com a gente na chamada com os membros durante a corrida, estava zoando ele, falando, ó, o Norris vai furar pneu aí, ó, na última volta, tava brincando aqui com ele. Ele pergunta o seguinte, você acha que realmente acharam performance e conseguem manter a pegada para tentar beliscar alguma coisa contra a Red Bull? Ou foi circunstancial? Ainda mandou uma saudação papai aí para todo mundo. Sendo bem sincero, vai cair muito em cima daquilo que a gente respondeu o Petrov. Vai depender do que nós vamos ver de Imola em diante. Hoje eu vou considerar circunstancial em Miami, mas sim, o upgrade que estava no carro do Lando teve uma performance melhor do que a do Piastri. Isso foi nítido, por mais que o Piastri também tenha andado bem. Então você vê que metade das atualizações já andaram bem. Com a outra metade, né, a atualização completa, você teve um desempenho mais forte ainda, que possibilitou ao Norris brigar pela vitória com uma estratégia muito boa. Então hoje eu vou dizer circunstancial, mas torcendo para que não seja. A gente só vai saber disso mesmo lá em Imola e nas outras provas. Mas eu não posso considerar que a vitória em Miami foi simplesmente demérito da Red Bull. Teve o mérito da McLaren, isso eu devo dizer claramente, eu tô vendo muita gente querendo desmerecer a vitória do Lando Norris, dando várias desculpas, eu posso até fazer um vídeo sobre isso, mas não, foi merecido sim, e a McLaren no final de semana, no domingo, foi o carro mais rápido. Eu quero saber a opinião de vocês que estão acompanhando esse vídeo, afinal, o que você viu de cada uma dessas perguntas? Responda as perguntas aqui deles aí, deixe a sua opinião, eu quero saber se você concorda ou discorda de mim. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada, e teremos mais vídeos sobre a corrida ainda, porque nós temos assunto sério sobre o Sainz para falar da punição dele. Um grande abraço, valeu e falou!